Salve, salve, rapaziada! O colecionador na área. Hoje a gente tá indo lá na Santa Efigênia encontrar um Xbox Series X. Quanto você acha que deve estar custando um Xbox Series X? Quantos anos de garantia eles dão? E qual que é a média de preço? Então, bora lá! Bom dia, patrão! Deixa eu te perguntar, quanto tá saindo o seu Xbox Series X? Tá saindo R$3,290. R$3,290. A garantia sua? 3 anos de garantia, 1 ano pra troca, 2 suporte técnico. Deixa eu te perguntar, quanto tá saindo o seu Xbox Series X? Series X, isso. Novo lacrado? R$3,200. A garantia sua? Da Microsoft. Mas eu atendo a garantia deles. Certo. Distribuída por eles. Se você quiser solicitar quando a sua casa eu vim aqui pra gente acionar, Não tem problema. Então é R$3,300. R$3,200. Isso. Tá ok. Valeu, obrigado. Mas eu vou te explicar. Quanto saiu o seu Xbox 300? O S tá saindo na casa 2.000. E a garantia sua? 1.600. Pacão, quanto tá saindo o seu Xbox Series X? Isso. R$3,300. E a sua garantia quanto tempo quer? Não, mas novo, quanto sai? E garantia? Um ano. Diferente. Qual que era a loja lá, irmãozinho? Pois é, amigo. Tudo bom, patrão? Bom dia. Quanto tá saindo o seu Xbox Series X? Isso. R$3,100. E a garantia sua, como é que é? Mas um ano é com você, cara, da loja. Ninguém vai ter o nacional. Certo. Mesmo se tiver nacional, vai ter que trazer pra loja. Esse é nacional? Não, esse é americano. Certo. Tá, beleza. Então. Obrigado. Se abençoe. Vai, Cajun. Valeu, obrigado. Rapaziada, né? R$3,100 tá sendo uma das melhores oportunidades que a gente tá encontrando até agora, mano. Então vamos que vamos aí e ver o que a gente encontra. A gente paramos aqui para dar uma olhada aqui, ó. Nós estamos aqui no final da Santa Efigênia. Tem uma exposição aqui, ó. Olha esse tapete do Nintendinho, mano. Isso é diferenciado, hein, mano. E a gente vai indo, ó. Agora a gente tá indo lá para Pajé. Vamos ver o que a gente encontra lá para baixo. Vai tá saindo o seu Xbox Series X? R$3,300. Rapaziada, descendo aqui, ó, indo pra 25 de março, a gente vai passar na Galeria Pajé e no Shopping Continental também, né? Então já tá acompanhando, já se inscreve no canal, deixa seu like, porque nós estamos indo ao encontro do mais rápido, estamos fazendo essa pesquisa. Eu vim buscar algumas coisinhas aqui no centro de São Paulo e aproveitar também pesquisar os preços, né? Pra saber quanto que é a média, mais ou menos, que a galera tá pedindo. Aí, Borracha, acabamos de encontrar aqui a Galeria Pajé, pai. Bora lá, vamos botar nossa vida em perigo. Bom dia, quando ela sai no seu Xbox Series X? E quanto tá saindo? 3 mil. Certo. 2.300 US, 3.000 US. Valeu, obrigado. Xbox Series X. O Xbox Series X. Não tem. Tá. Eu tô vendo o PlayStation ali. Valeu, obrigado. Quanto tá saindo o seu Xbox Series X? Series X tá saindo 3.600. 3.100. Garantia sua, como é que é? Um mês com a gente. Um mês. Depois, tem mais um? Acho que tem um com a Microsoft também. Com a Microsoft. Tá, beleza. Valeu, obrigado. Perdão. Tá, rapaziada, garantia de um mês, mano. É um mês. E você que lute, tá ligado? Tá, Xbox Series X, o senhor tem? Digital, amigo. 2.400. E a garantia sua, como é que faz? Um ano direto pela Microsoft. Tá certo. Tá, beleza. Obrigado, se abençoe. Rapaziada, agora a gente vai dar uma olhada aqui, ó, no Shopping Mundo Oriental. Vamos ver esse prédio aqui todinho, vamos desembocar a missão aqui, vamos ver o que a gente encontra lá dentro. Quanto tá saindo o seu Xbox Series X? 3.000. E a garantia sua, como é que faz? Um mês de garantia. Tá ok, obrigado. Oh, rapaziada, um mês de garantia aqui no Shopping Continental, Shopping Mundial. Então aqui a garantia já é diferente, tá ligado? Xbox Series X, não tem?
Quanto tá saindo aquele seu PlayStation 5 do Spider-Man? 3.100? E a garantia, como é que funciona? 3 meses. Aí, rapaziada, nós estamos aqui no meio do shopping aqui, ó. E estamos subindo, hein, pai? Aqui o negócio é... E outro, é lotado os corredores, ó. Bom dia, Xbox Series X, o senhor tem? Isso, Series X, quanto sai? O X, não tem? E o S seu, sai quanto? 900, tá ok, obrigado, Deus abençoe. Deixa eu te perguntar, o Xbox Series X, você tem? Não tem? Tá certo. Essas caixas de PlayStation aqui, você tá vendendo? R$35, tá. Tá, beleza, obrigado. A gente, caixa de PlayStation 5, ó, R$35, caixa réplica, né? Não tem nada na caixa, mas tá aí. Às vezes o pessoal rasga uma caixa, né? Os caras vendem também. Xbox Series X, não tem? Não tem? Tá, valeu, obrigado. Rapaziada, acabamos de chegar aqui, ó, mostrar pra vocês, subimos tudo isso aqui, ó. Rapaz, olha, nós tava lá embaixo, mano. Vou até dar um zoom pra vocês aqui, ó. Nós tava lá embaixo no rolê, mano. Pensa. Mas tá aqui agora, fi. E outra, a gente não conseguiu encontrar Xbox, né? Eu entrei aqui no shopping aqui e é um ambiente mais de celular, né? A gente encontrou pouquíssima coisa, né? Mas a vida que segue. Fazer aquela pausa lá pra comer um X nervudo, fi. Se a gente não fizer essa pausa aqui, fi, nós não aguenta não, hein? Toda vez que eu venho pra São Paulo, eu como um desse aqui, fi. É, a vida tá em perigo. Você tem Xbox, né? Series X? Tenho. Quanto que sai do seu? É, Série X, pra falar, né? Isso. Hoje, R$3.350. Novo lacrado, ué. E a sua garantia, como é que tá? Garantia de um ano. Um ano. Mas é a sua, como é que é? Garantia da loja, porque eles são importados. Eles são importados. É, o nacional é um pouco mais caro. Certo. Aí você tem assistência técnica também? Tem assistência própria. Certo. Um pouquinho. Beleza. Ô, patrão, tudo bom? Boa tarde. É, Xbox Series X você não tem, não, né? Tem Series X? Não? Beleza, então. Valeu, obrigado. Tá, Xbox Series X você tem? R$3.390. Tá, beleza, valeu, obrigado. Patrão, quanto tá saindo seu Xbox Series X? R$3.200, valeu, obrigado. Tudo bom, cara? Tá, seu Xbox Series X, quanto sai? R$3.150, novo. E a sua garantia? De um ano. De um ano. Mas é da loja ou é da Xbox? Os dois. Os dois. Tá, tá ok, obrigado. Acabamos de chegar aqui ao final de mais um vídeo. E detalhe, né? A gente não encontrou Xbox Series X na Santa Efigênia, nem na galeria, nem no shopping, porque tá em falta, né? E o pouco que a gente encontrou tá nessa média de preço, entre R$3.100, R$3.300, R$3.400, né? Mas na sua opinião, vocês acham que tá um preço legal? Uma das coisas que vale ressaltar é a garantia, porque a garantia, os caras, eles dão uma garantia que muitas das vezes não é eles que respondem pela garantia. Eu até conversei com o vendedor lá, ele falou certinho, só explicou, né, que se quebra, eles me dão um código, eu apresento para a Microsoft faz a troca do produto. Eu achei até interessante a forma que ele explicou, mas eu não vou me alongar muito nesse vídeo, né? E até porque os preços lá estavam um pouquinho altos, né? Mas uma das coisas assim que mais botou medo é a garantia, né? Quando a loja ainda tem uma assistência técnica que se responsabiliza, isso ajuda demais, né? Agora, quando não tem, eu acho que fica uma compra um pouco insegura. Apesar que eu não ia comprar, mas valeu a pena de ter pesquisado os preços, né? E ter visto a média de preço que os caras estão aplicando aqui no centro de São Paulo, tá? Então, curtiu? Já se inscreve no canal, deixa seu like. Vou deixar aqui o último vídeo do PlayStation 5 na Santa Efigênia, pra quem quiser saber quanto custa um PlayStation 5, uma saga também diferenciada, né? E a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, rapaziada. Tamo junto, é nóis! Assistiu o vídeo inteiro? Digita a palavra Xbox e já conta pra mim, o que você acha desses valores aplicados? Estão na média e você tem medo de comprar um videogame por causa dessas garantias estendidas? Qual a sua opinião? Últimos vídeos, cards na tela. Muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!